Fala aí, pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui é Rodemar Gomes mais uma vez, trazendo mais um vídeo para o canal. E hoje nós estamos com uma buchinha para resolver aqui. Estamos com uma televisãozinha Samsung. O cliente trouxe a televisão aqui na oficina, reclamando que a TV de repente estava ligada e estava assistindo a TV. Simplesmente a imagem apagou e ficou apenas o som. E se nós observarmos bem, a TV está ligada, vocês estão observando que a gente não tem imagem. Mas se eu pegar o celular, por exemplo, ligar aqui a câmera do celular e aproximar a câmera, nós podemos notar que a TV ela tem imagem, olha só. Não sei se vocês conseguem observar. Olha aí, tá vendo? Nós temos aqui alguns caracteres aqui, ó. Nós conseguimos ver com o auxílio de uma luz externa que a TV está funcionando, ela tem imagem, mas ela não produz nenhum tipo de brilho na tela. Isso obviamente tem a ver com a iluminação traseira, né? Com a caixa de luz da TV. Agora nós vamos desmontar essa TV e fazer uma análise para descobrir o que é que está acontecendo, se é realmente problema de LED, já que essa televisão aqui é uma TV de LED, ou se é um problema de outra... ou se é outro problema, um problema de fonte de alimentação, por exemplo, tá bom? Então vocês ficam atentos aí ao vídeo. Vamos mostrar aqui desmontando essa televisão. E como vocês podem ver, eu consegui bolar um pezinho para minha câmera e agora eu consigo filmar ao mesmo tempo que eu trabalho, tá bom? Vamos lá pro vídeo? Então aqui nós temos a televisão aberta e essa placa que vocês estão observando agora faz parte da fonte de alimentação. Então a primeira coisa que a gente deve fazer antes de começar a realizar algum tipo de serviço é verificar se está havendo algum tipo de tensão aqui na alimentação dos LEDs. Nós conseguimos identificar qual que é essa alimentação pelos fios que saem da fonte e entram dentro da caixa de luz do display. Então nós vamos verificar se existe algum tipo de tensão ali. Eu vou conectar a TV novamente a uma rede elétrica e a gente vai poder fazer o teste. Vou pegar aqui o multímetro. Provavelmente esse daqui seja o diodo que faz parte da alimentação dos LEDs, que faz parte da fonte dos LEDs. E com certeza é sim. Nós temos aqui uma tensão um pouco alta. Nós temos uma tensãozinha pulsante de aproximadamente 200 volts. E ela vai reduzindo. Vou mostrar aqui para vocês. Ó, se nós medirmos o capacitor aqui, ó, que faz parte da alimentação dos LEDs, nós vamos ter uma tensãozinha aqui, ó, de 200. Ela tá baixando, mas ela vai dando uma, ela vai pulsando, ó. Ela chega até uma tensão, daqui a pouco ele dá um pulso novamente e volta para 220 volts. Então, provavelmente nós temos alguma barra de LED aqui aberta. Vou desligar aqui a TV novamente e vamos retirar esse soquete aqui de conexão das barras de LED. Aparentemente nós temos 1, 2, 3, 4, 5 barras de LED. A gente vai ter que abrir esse display, tirar esse display fora
e dar uma olhada para ver como é que está a situação dentro dela. Tem algo muito importante que nós devemos sempre prestar atenção na hora de desmontar uma tela, é na hora que você vai remover o LCD, é tomar muito cuidado com esse cabo flat aqui, ó. Isso aqui é um perigo, gente. Se você por algum descuido, alguma distração, rasgar isso daqui ou conseguir descolar do display ou descolar aqui da plaquinha controladora, você vai perder o display. Então você tem que tomar muito cuidado com esse tipo de serviço, já que exige um trabalho manual bastante cauteloso, tá certo? Então eu vou remover esse display aqui e nós vamos guardar ele num lugar bem seguro para evitar a quebra da película. Muito bem, pessoal, nós já estamos com o display da TV aberto, né? Essa aqui é a caixa de luz, nós podemos ver aí então os LEDs expostos e como já nós podemos observar aqui, ó, essa TV ela já foi mexida, em algum momento alguém já fez algum tipo de adaptação aqui, ó, é bem parecido com a adaptação que eu fazia há algum tempo atrás. Alguém com certeza já deve ter assistido algum vídeo do canal e feito essa belezinha aqui, ó. Mas geralmente quando eu fazia isso, eu não fazia assim dessa forma não, solto assim, ó. Olha só que coisa feia. Tem uns vídeos meus no canal que eu postei há um tempo atrás, pessoal, que onde eu ensinava a fazer esse tipo de trabalho. Só que na ocasião em que a gente fazia isso daqui, em que eu fazia isso daqui, era muito difícil a gente ter acesso as barras inteiras de LED, né? Então eu optava por fazer esse tipo de adaptação para poder fazer o serviço para o cliente. Só que hoje não é mais assim que funciona, né? A gente já consegue fornecedor confiável, a gente consegue as barras ou até mesmo os LEDs e nós trocamos agora o LED inteiro, o LED que é necessário fazer a troca, entendeu? Aqui, observando bem, nós podemos ver que existe um LED aqui danificado, ó. Pelo que nós podemos observar aqui, esse LED aqui está queimado. Ele acabou dando problema. Mesmo assim, eu vou pegar o testador de LED, que inclusive eu fiz um vídeo gravando como é que monta ele, para a gente poder testar essas barras aqui. Esse display aqui parece ser bem tranquilo de mexer. Vamos tirar esse papel aqui, para a gente poder fazer uns testes. Agora eu vou pegar o meu fabuloso testador de LED. É isso aí, pessoal. Esse é o nosso magnífico testador de LED. Eu já postei um vídeo aqui no canal ensinando como é que se faz esse testador, tá? Eu estou usando esse gabinete aqui, que eu acho que era de um módulo de TV aberta. E ele foi encontrado na sucata, então eu removi o miolo de dentro dele
e montei o circuito aqui dentro para ficar mais fácil. Então, se vocês tiverem o interesse em montar o circuito que está aqui dentro, eu vou deixar o link para o vídeo aí na descrição do vídeo, tá bom? Vamos fazer então o teste das barras para a gente ver qual é a situação delas. Deixa eu posicionar a câmera um pouco mais para cá, para ficar mais fácil de vocês enxergarem. Eu vou testar, colocar aqui assim. Só não reparem, por favor, o som ambiente, tá? Do barulho ambiente aqui, porque aqui é uma avenida, então você imagina. Vamos testar então o primeiro conjunto de barras. Vamos ver, ó, nós podemos ver que tá funcionando, assim, acendeu muito bem, ó, com bastante luminosidade. Deixa eu postar, colocar essa câmera num lugar melhor para vocês acompanharem. Então nós vamos testar a primeira barra. Primeira barra funcionando muito bem. A segunda barra, que é a que eu acho que está com problema. E o pior é que está funcionando, ó lá. Esse LED aqui então, ele não chegou a abrir. Ele entrou em curto. E o LED que a pessoa pôs está funcionando também, ó. O LED que é o que o outro técnico colocou também está acendendo. Então o problema não é nessa barra, embora ela esteja com o LED danificado. Vamos ver outra barra. Essa aqui aparentemente, como vocês podem ver, está funcionando. Vamos ver a próxima. Também está funcionando. Vamos ver a última. Também está funcionando. O que isso significa então, hein? Que todas as barras estão funcionando? Se todas as barras estão funcionando, vamos tentar então acender todo o conjunto para ver se eles vão funcionar. Nossa, que cheiro de pizza! Não dá, né, mano? É, nós podemos ver que todo o conjunto também acendeu. Todo o conjunto ligado em série. Se funcionou, então vamos ligar na fonte, que pode ser que volte a funcionar. Pode ser um mau contato. Vamos tentar então? Vamos conectar aqui então o cabo da fonte. Isso. E vamos conectar novamente a TV, a rede elétrica, para fazer o teste. A TV está ligada. Vamos ver. Aí, ó, não acende. Fica piscando. O que acontece então? Será que nós temos problema na fonte? Já que todos os LEDs estão acendendo com o testador de LED? Uma coisa que eu queria deixar para vocês, que eu queria mostrar para vocês, inclusive esse é o objetivo de eu estar gravando o vídeo, é que muitas vezes as ferramentas que a gente tem acabam enganando a gente, né? Esse testador, por exemplo, a gente tem como medir realmente se o LED ele está acendendo. Mas existem algumas características que ele não tem como medir. Por exemplo, quando o LED ele está funcionando, ele trabalha com um determinado limite de corrente, né? Vamos supor, um LED de repente pode trabalhar aí com 100 mA, 250 mA, a gente não sabe, né? E é uma corrente que esse aparelho aqui não é capaz de suprir. Se ele suprir, malemar aí é 50 mA, olha lá ainda. Entendeu? Então o que acontece? Por que que a TV ela não funciona quando está conectado na placa, mas se a gente testar as barras, cada uma delas funciona? É porque esse LED aqui, deixa eu pegar para vocês aqui, aproximar a câmera. É porque esse LED, como a gente pode observar aqui na imagem, embora ele aparenta estar em curto, na verdade ele não está em curto, ele está apresentando uma resistência. Então, quando é necessário alimentar todo o conjunto com uma determinada faixa de corrente, essa resistência atrapalha a alimentação do LED. Faz com que a resistência no circuito aumente muito por causa do LED. E por conta disso, o driver de LED que fica lá na fonte de alimentação não consegue manter a faixa de alimentação com a corrente já ajustada, né? Já programada para acender esses LEDs. Então, se eu pegar esse LED e colocar ele em curto, vou colocar um curto nele aqui, ó, usando a ponta de prova. Vamos ver. No próximo disparo ela vai acender. Quer ver só? Vamos ver. Olha lá. Tá vendo? Se a gente colocar o LED em curto, todos os LEDs funcionam.
Então, embora não pareça, esse LED aqui ele realmente está com problema, tem que ser substituído. Então, pessoal, como eu havia falado, eu tenho alguns modelos de barra aqui que eu deixo guardado, alguns conjuntos inclusive estão completos, tem até os cabos que eu gosto de guardar, mas infelizmente desse modelo em especial eu não tenho nenhuma. Olha essa daqui, ó. Essa barra aqui, o interessante dela, essa aqui é de uma TV LG, uma TV dessas mais moderna, mais nova. Olha o tamanho da lente e olha o tamanho do LED. O LED é minúsculo, é muito pequenininho. Isso aqui não tem nem como substituir. Acho que você nem consegue enxergar esse LED daí, né? E tão pequeno que ele é. Mas é, se uma barra dessa aqui der problema, vocês estão perdidos, viu? Complicado. Essa daqui eu tirei de uma TV que apareceu com a tela quebrada e eu acabei adquirindo. Então vocês veem, na época em que eu gravei alguns vídeos eu não tinha à disposição as peças que eu tenho hoje. Então eu optava por fazer a troca do LED cortando uma plaquinha, igual a pessoa fez aqui, ó, nessa situação. E eu nunca tive problema. Por Deus que está no céu, todos os serviços que eu fiz semelhante a esse daqui nunca deram problema, nunca retornaram. E esse daqui foi feito por uma pessoa que fez aparentemente de qualquer jeito, e vocês podem ver que está funcionando, não deu problema também, tá? Agora eu vou fazer a substituição desse LED aqui usando praticamente o mesmo esquema. Infelizmente é o que vai ter que fazer, não tem muito aqui a olhar não. É isso aí, feita a troca dos LEDs, vamos ver agora como é que vai ficar. Vou ligar a TV aqui pra gente dar uma olhada. Aí. Agora nós temos todos os LEDs funcionando perfeitamente e funcionando adequadamente como se deve. Então esse é o vídeo que eu queria mostrar para vocês. É claro que eu não vou mostrar a montagem da tela, porque isso é uma coisa que tá todo mundo careca de saber como é que se faz, né? A única recomendação mesmo é tomar cuidado na hora de montar, cuidado na hora de montar aquele cabinho flexível da tela, e no demais correr para o abraço. Então, se você gostou do vídeo, peço que compartilhe, se inscreva no canal, dê o seu like, tá? Ative as notificações, o sininho, e fique aí atento às novidades que logo traremos para vocês aí. Muito obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo. Tipo de mancha, tá bom?